Pessoal, um vídeo bem rapidinho. Seu ar-condicionado está fazendo barulho. Olha aqui, ó, novinho, hein? Mas pensa um barulho que o bicho faz à noite. Parece que tem um helicóptero grudado na parede. Mas eu resolvi o problema, pessoal. Vi tutoriais, tudo. E falam desse amortecedorzinho. Até aliviei a pressão aqui dos parafusos, mas não adiantou, hein? O problema tá aqui, ó. No suporte, a hora que ele vai na parede, a hora que o condensador começa a vibrar, ele começa a fazer tudo barulho na parede. O que eu fiz, hein? Olha só que beleza, hein? Resolvi o problema com essa, tipo uma borracha, um EVA, tá? Que vai no climatizador. No meu caso, eu peguei do climatizador do caminhão, que sobrou um pedaço, né? Para isolar. Aí coloquei aqui, ó. Cortei aqui, parafusei novamente no lugar. Olha só que maravilha. Gente, pensa um ar-condicionado silencioso. Nem mais faz barulho. Acabou o barulho.